Filhão, essa dica que eu vou dar para você agora, você vai adorar, porque é uma puta de uma oportunidade que tá na tua cara. Você que é trader esportivo, ela tá assim, ó, gritando na tua cara: me pega, me pega, me pega, e você tá marcando porque você ainda não percebeu, tá? Eu vou dar uma dica aqui para você que pode fazer com que você pegue toda a grana dos amadores. Mas, Ricardo, eu ainda sou amador. Então sai dessa porra do amadorismo e começa a estudar esse trade de uma vez, porque senão você vai ficar dando seu dinheiro para mim e seu dinheiro para outros profissionais, tá? O que eu vou ensinar aqui é uma coisa que as pessoas que já se tocaram, tá? Ou que vão se tocar a partir disso e vão começar a ganhar dinheiro dos amadores. Então não sei de que lado você vai estar depois desse vídeo. Se você quiser continuar do lado dos bobão, dos amadores, você continua. Mas saiba que essa galera que vai ficar do outro lado aqui vai pegar todo o seu dinheiro. Tudo bem? Então é isso. Mas antes, o que é que você precisa fazer? O quê? O quê? O quê? Like! Deixa o seu like no vídeo agora. Não esquece de deixar. Deixou o joinha ali? E se inscreva no canal, hein? Você tá vendo esse vídeo aí e não é inscrito ainda, por quê, mano? Você tá tirando, né? Como é que você vê o vídeo aqui e não se inscreve no canal, mano? Se inscreve aí! Se inscreveu? E você que já é inscrito, tem um sininho do lado do botão de inscrição. Aciona a porra do sininho, porque eu faço live. Aí a galera vem depois: pô, cara, você fez a live e nem avisou. Mano, sabe por que você não viu? Porque você não foi notificado. Você não acionou o sininho e o YouTube não te avisou. E tem um outro detalhe: a gente tem um canal lá no Telegram que eu aviso tudo lá. Eu mando às vezes entradas que eu tô fazendo pra galera. Aí você não vê porque você não tá lá. Como é que eu entro lá no Telegram, Ricardo? Aqui embaixo tem um link na descrição. É só você clicar aqui e pronto. Olá, entrou no grupo de forma gratuita. Ó, que fácil, tá? E no nosso Instagram, a gente tá fazendo as lives lá às 5 horas da manhã. Se você não está inscrito no Instagram, você não vai conseguir entrar também. Então se inscreva lá no Instagram e no Telegram, tudo bem? Beleza? Bom, vamos lá. Qual é a dica que eu vou te dar aqui? Eu recebi uma mensagem que me fez. Na verdade, eu estava na live. Foi uma pergunta durante a live. Não foi uma pergunta, foi uma contratação que um menino fez. E eu anotei e falei: cara, eu vou fazer um vídeo sobre isso porque as pessoas não estão ligadas nessa parada, velho. A dica é a seguinte: ele falou assim, Ricardo, é muito difícil, difícil não, dá muito trabalho fazer as análises pré-jogo, dá muito trabalho estudar o domínio do mercado, saber para onde uma odd vai, dá muito trabalho anotar isso tudo. E por isso que é difícil, eu tenho que parar, sentar, ver isso, às vezes eu não tenho tempo para fazer isso. E então eu simplesmente dou uma olhadinha por cima de um site ali mais ou menos. Vou ali no SofaScore, pai, dou uma olhada e ligo a televisão, sento a minha bunda na cadeira e começo a trabalhar. Beleza. Quem faz isso? Quase todo mundo. Mas talvez de 95% das pessoas fazem isso, tá? Desse jeito. Dá uma olhadinha por cima, mais ou menos, e vai pro jogo, tá? Agora, a dica é a seguinte: olha só a oportunidade. Sempre que você ouvir ou perceber que uma coisa é trabalhosa, meu amigo, agradece, agradece. Sabe por quê? Porque por dar trabalho, poucas pessoas farão. Estatisticamente, tá? Os estudos mostram isso, apenas 14% das pessoas no mundo fazem coisas que dão trabalho. Olha que loucura isso, hein? 14. Olha isso. Isso significa que 86% são os vagabundos que não vão fazer nada, não vão se dar ao trabalho, e para você é ótimo, desde que você não faça parte dessa galera. Porque se dá trabalho, e você se dá o trabalho de fazer aquilo, de estudar aquilo, você simplesmente agora está em um lugar, tá? Acima. Você está em um nível acima dessa galera que não fez. Isso é uma grande oportunidade. Sempre que você vir algo, qualquer atividade que dá muito trabalho, perceba e diga: olha, eu estou em frente de uma grande oportunidade na minha vida. E o trade, cara, é isso inteiro. As pessoas não querem trabalho. Por isso que está lotado da galera do grupo de tips por aí. Porque as pessoas não querem trabalho. Ela quer que alguém faça por ela. E você tá entendendo? Aí o cara que está no grupo de tips, ele está trabalhando pra cacete. Porque ele está fazendo análise de dados do cara há quatro tempo inteiro. E esse cara está fazendo o quê? Trabalhando, ele está se dando ao trabalho e está fazendo o quê? Está cobrando de você. É justo? É claro que é justo. Ele está trabalhando, você não. Então ele está ganhando dinheiro fazendo análise para você, porque ele se deu o trabalho e você não. Agora, imagina jogos pequenos. Esse dia eu estou fazendo um jogo do campeonato coreano. E eu tenho ferramentas para analisar isso, né? Para analisar
os jogadores do campeonato coreano, para ter informações sobre o modelo de jogo das equipes. Eu tenho ferramenta para fazer isso, então eu consigo analisar. E as odds ridículas, absolutamente ridículas, pré-live já, tá? Pré-live. Mas por que eu sei que as odds estavam ridículas pré-live? Porque eu estudei as equipes, eu estudei os times, e o resto das pessoas não. Então as pessoas não têm noção de onde deveria estar aquela cotação ali. Então, como as pessoas não sabem, cara, é quase. Não, eu não tenho concorrente. Você que estudar isso não tem concorrente. É muito fácil ganhar dinheiro nesses jogos. Inclusive, e até alguns jogos maiores, as pessoas que não se preparam, elas pagam. Você propõe uma odd em algum lugar, elas pagam porque ela não tem conhecimento sobre aquilo. Elas não sabem, por exemplo, que um time, ela vê um time com 70% de posse de bola, outro com 30%. Só que ela não conhece os times. Ela não sabe que um time realmente toca muito a bola, só que não agride. E o de 30 tem um contra-ataque ferrado, tá? Tem um contra-ataque, joga no contra-ataque, a equipe do Bahia, por exemplo. É um time que tem um ataque que cria chance pra cacete, que chuta no gol o tempo todo, mas às vezes não tem tanta posse de bola. E as pessoas não conhecem o time e vê isso, ah, mete back é outro time. Aí o Bahia vai no ataque, pum, né? E mete uma cacetada lá e mete o gol. Enfim, sempre que você ouvir essa palavra, dá trabalho, agradeça. Agradeça, porque você vai estudar, você vai se dar ao trabalho de estudar o trade, de analisar os times, de entender domínio de mercado, de verificar quais são as referências para você observar durante o jogo, para fazer a leitura de jogo, porque aí quando o jogo começou, filhão, você já está acima da carne seca. O pessoal que está aqui embaixo não tem ideia do que você está fazendo, porque eles não têm a informação que você tem. E é um jogo de decisões, lembra? Quem tem mais informação toma melhores decisões. Certo? Beleza? Então é isso. Sempre que você vir na tua vida é trabalhoso, agradeça. Eu fiz uma vez um concurso público, deixa eu contar a história para vocês. Eu fiz um concurso público, eu fiz alguns na minha vida já. E isso já há uns 10 anos atrás, tá? 10 anos atrás eu fiz um concurso público para analista, né, num curso superior. Tinham 6 mil e alguma coisa, né? Quase 7 mil pessoas inscritas para minha área específica. E só tinha duas vagas para contratação imediata. E falei, deixa eu ver o conteúdo. Aí aquele conteúdo, né, geralzão, conhecimento específico para todo mundo, só que além disso tinha o quê? Português e matemática. Na hora que eu vi português e matemática, eu dei graças a Deus. Por quê? Porque eu sou bom em português e matemática? Não. Por quê? Porque as pessoas odeiam. As pessoas não gostam. Ou seja, é uma puta oportunidade, a galera não vai estudar. No máximo no português, mas matemática o povo fala, meu, quer saber, eu vou chutar essa porra. Eu falei, olha só que grande oportunidade eu tenho. É só eu estudar matemática, eu gabaritar português, que eu vou na média, no conhecimento específico, eu vou na média, como todo mundo. Agora, aqui que eu vou arrebentar, em matemática e em português. Dito e feito, eu fiz matemática, fiz português e passei em quinto lugar no concurso, tá? Passei em quinto lugar. Olha só. Por quê? Oportunidade. Oportunidade. A maioria das pessoas não vão pagar o preço. Se você pagar o preço, aí as coisas vão funcionar para você. Tudo bem? Fez sentido isso? Se fez sentido, deixa o seu like agora, caso você não tenha deixado ainda. Compartilha esse vídeo lá nas redes sociais. Fala, mano, dá uma olhada nesse vídeo aqui que o Ricardo fez. Dá uma olhada porque a gente tá precisando dessa parada aqui. Compartilha lá. Pega o link, puf, e compartilha lá. Beleza? Se inscreva no canal, caso você não seja inscrito. E se você quiser estudar com a gente, tá? Se você quiser fazer parte da nossa rede de alunos da Full Trader, aprender a operar utilizando bases estatísticas, matemáticas, utilizando conceito de data science, base de dados profissionais, nós temos a maior base de dados hoje do mundo, eu posso te dizer, que é especializada para trader, tá? E enfim, cara, a gente tem muita coisa aqui que eu tenho certeza que pode ajudar muito nas suas operações. Se você quiser aprender, entender um pouco mais como é que funciona os treinamentos, aqui embaixo tem um número de WhatsApp, é só você entrar em contato e falar: ô, como é que funciona o treinamento aí? E a minha equipe atende você. Não manda pergunta nesse WhatsApp de técnica, de nada disso. É só para saber sobre os treinamentos. Tudo bem? Beleza? É isso. Abraço para você, fica com Deus e te vejo no próximo vídeo.